tamanho do bicho. O tamanho do curral. Pode lançar. Abriu a porteira. A boiada vai descansar aí. Agora é a hora do bordão. Ah, os meninos começando aí a vida rústica. Esse aí é o Gabrielzinho. Novo? Barbosa. É vídeo novo, caralho. É vídeo novo. Hoje é sabadão. E aí, senhor Braga, você está bom? Você quer comprar esse chapéu aí de mim? Não. Compra de mim, vai. Eu te vendo. Ficou bonito? Ficou. Não, eu sei que eu sou bonito sem chapéu, mas ficou bonito com chapéu. Ficou mais gato ainda. Ih, ó o rapaz, vai montar no boi. Vai, agora vai. Dá a porteira, Ney, dá a porteira, Ney. Aí. Vai, vai. Ó. Cerca, cerca. Ih, perdeu a mão. Ei, Snar, o boiadeiro. Ei, Snar, o que você achou? Almir. Pra ele que não teve como não, dou a marmita, vai passar fome essa noite. Passar fome, fodeu, boi, porque puxou que pra nota cabeça. Tem? 98 pontos. Olha. Pro boi. Tira o coxo, tira o coxo. Aí, ponto. Ixi, ó o rolo, ó o rolo feito. Tem que ter narração, hein? Lá vem ele, lá vem ele. É boiadeiro que vem, boiadeiro que viaja. Viajou 490 km pra chegar até aqui, boiadeiro. Você tá louco pra escrever seu nome da história? É Kaique! Kaique, no dia de luto! Chegou de si! E aí, boiadeiro, o que você achou desse boi? Foi puxou pra cabeça aí. Eu deu muito bom esse boi. Figura. Hã? Tá bom? Pode, já era. Bom, os meninos, vou falar pra vocês aqui que acontece. Olha que boi ligeiro, meu Deus. Olha, saiu pulando, parece que eu não cansei ele. Não tá de novo. Eu vou nele agora. Ah, o Alan, o Ney tá falando que se eu fechar o cemitério de novo, ele monta. Ah, guardou até o CD. Já até sacou o CD, já, ó. Então, os meninos, começando aí o vídeo novo. Ó o Gabriel aí, ó. Nós estávamos aqui montar. E aí, cowboy, vamos pro treino novo agora? Treino novo agora. Então vamos pular o vídeo pra amanhã cedo, pode ser? Pode ser. Demorou. Dá o toque aí. É isso aí, vamos pro treino aí, vocês... Vocês vêem aí. Ei, Braga. Ô, menino, firme. Estamos aí no treinão aí. Pra fazer o nosso melhor, tentar corrigir os erros do treino passado. Vamos ver aí. Tá aí o Gabriel, cigano e Anon aqui, o medo dele já espantou. Ô, louco. Não, mentira, mentira. Verdade, não é? Ah. É verdade. Ei, Fabinho, não tava com medo do bezerro? Mentira. Ele já espantou, não já. Tava com medo do bezerro até agora? Tava. Não tava com medo, não. E aí, Fabinho? Como vai? E aí, irmão? Beleza? Beleza. Tá de máscara aí? É, tem que estar de máscara. É. Proteger nós e o próximo. É, tá certo. Olha os caras aí. Olha, parece um garrotinho de máscara, aquele ali, ó. Passa a mão no garrote. Do chifre não, tá andando. Aí, foi aí, Fá, fugiu. Vai malandro. Vamos ver as builas. Vai. Ô, senhor, tá bom? Ô! Aí tá filmando, ó. Pra lá? Não, você fica pra lá. Ei, segura isso que eu não faço isso aí. Tá vendo? Foi lá? Pela câmera? Ah. Pô! Ah. Tá vendo aqui? Pô, lá? Tô. Tá vendo aí aqui? Tô. Beleza, então. Você grava? Não. Tá vendo? Tô. Ah, vai lá. Deixa eu ver lá. Abaixa a máscara, aí. Ei, tio Lando. Oi. Como tá? Aqui o velho tio Lando, vivo. Aí, ó. A marca na testa, ó. Aqui, ó. Ixi. A pancada do boi, do pau aqui, ó. Nossa. Esse pau aqui, ó. Vamos aqui, ó.
Esse pau aqui não deu conta de matar o tio Lando, não. Não deu. Só pegou aqui, ó. Nossa. Esse pau. Filma o aí, filma a arena do tio Lando. Ele tá aqui, aqui, ó. Ele dá um treino aqui no tio Lando aqui agora cedo. O Braga vai dar um treino. Filmar os meninos aí. O tio Lando tá aí com nós. É. Ele tá meio com frio porque tá ventando, mas vamos. Pau. Olha o boizão aí, o Braga vai. Aqui, ó. Aqui eu acho que o Gabriel vai. Depois é o Braga de novo. Eu ia naquele branquinho ali, ó, mas não vai mais. Mas tamo aí. Tilando aí, ó. Vamos lá pro Fabinho gravar nós. Ô tio Lando, entrevistar o senhor aí. Tio Lando, fala aí pra nós, quantos anos o senhor tem boi de rodeio? O tio Lando tá aqui já nesse pega há 13 anos. 13 anos de boi de rodeio? Comecei em 2007. Nossa senhora. 13 anos e com destaque, o primeiro boi meu foi o Talismã, depois veio o Maguila, Beija-Flor, Xodó. E o que me deixou magoado e fez eu parar com o rodeio foi a morte do Xaropinho. O Xaropinho derrubou 75 peões da região aqui e morreu invicto. Eu intoxiquei ele com um herbicida, ectobate, e ele morreu. Então o tio Lando baqueou com isso. O senhor desanimou. Não me emociono, porque o Xaropinho foi boi. O Paulo Emílio perdeu para mim, tá a chupeta de prova. Veio o macaquinho aqui, ficou 3 segundos em cima dele. Rafael Zanella caiu com 2 segundos. E 22 cidades da região aqui veio o peão montar. Até de Ouro Oeste veio um peão que montou no Xaropinho e caiu. Tio Lando está aqui vivo, mas 78 anos e tenho 20 garrotes para amassar. É isso aí, se Deus me ajudar. Eu vou ainda fazer muito sucesso no rodeio aqui em Nipó. Sou Paulo Emílio de Nipó. Aí ó, o Cautri vai agora no boi do tio Lando. Qual que é o nome desse boi aqui, tio Lando? Camarote. Vai no camarote aí, ó. Vai estar com você. Sindicato? Vixe, então complicou. Boa, deixa eu chegar lá. O tá vendo as correias. Pega a minha, pega o peixe. Vai. Pega! Pega! Boi mesmo, cowboy. Valeu. Agora é sua hora. Tem mais um curral pra você daqui a pouco. Aí, quero lá. Deixa eu deixar que eu pego, velho, senão eu te machuco. Pode deixar que não é agiliza aqui, senão eu te machuca, velho. Caiu aí. Olha lá, vai devagarzinho, vai pedindo, vai pedindo, vai pedindo. Pega! Cobriu! Cobriu! Vai voltar o irmão do 100% aí, ó. Esse boi aqui é o irmão do 100%.
Meu pai e mesma mãe, né, tio Lando? Esse aqui que é o irmão de 100%, né? Esse que é o irmão de 100%. Ah, parte pai. É. Mesmo pai de 100% aí, ó. Vai voltar pro cowboy. Hoje o tio lá não tá muito bom, não. Só você vai ver fechar tudo a boiada de novo. 50 milhões. Olha ele, cowboy. Boi é bom. Macio. Eu vou dar um pouco mais bambo, tio Lando. Acho que ele tá meio barrigudão. É. Apertar muito ele. Pera aí, gostoso. Já pode sentar que eu já vou pedir. Estica certinho lá. Tá. Beleza? Ei! Aí. Tá na arca. Pronto. Vai pegando, vai pegando de esporo, vai pegando! Aí, vai pegando! Ah! Falei pra você aqui, eu tava vendo. Eu tô pesado.